Cadê meu time de MDM? Ah, beleza. Aí, ó, o time... Ai, gente. Será que isso vai dar certo? Não sei, mas... Vamos ver qual que vai ser o rolê. Tri-Câncer é o time mais câncer que vocês vão ver no meta. É esse daqui. Não tem time mais câncer do que esse. Começamos bem com o time Tri-Câncer já sendo banido. Né? É que é um time muito tóxico, né? Esse, ele causa intimidação, então... Na próxima luta. Pô, o cara baniu o Deftool de novo, velho. Ah, Shun... Deixa eu ver se ele usa Comandante Pandora com Canon. Não, ele não usa. Hã? Que time é esse que não usa Comandante Pandora? Beleza, então vamos usar agora o time mais câncer do jogo. É esse. Sem redutor de dano? Sem redutor de dano. Mas vai ser isso. Vamos ver o que vai acontecer nisso daqui. Rezem para Atenas por mim, para eu não ficar doando estrelas tão facilmente para os meus inimigos, né? Que ele não venha com canon. Que eu consiga chegar na roda da... Que ele não venha com Thanatos. Que ele venha com aquele time que só defende. E que não venha com Juni. O que mais? Há um tanto que não vem, você vem com Money Gold também, mas eu acho que ele vai vir com Money Gold, mesmo bugadão aqui, né? Money Gold travada, a comandante também tá travada. É, o Thanatos veio, né? Mas enfim. Agora que eu tô reparando, essa estrela que o Thanatos sempre teve essa estrela embaixo dele, eu nunca reparei isso. Eu já ia falar, ah, mas deve ser da skin, mas o outro Thanatos também tem da skin. Ó, beleza, ele vai jogar com Luna. A Luna não vai funcionar, hein? Vai funcionar sim. Eu posso dar um ataque básico no Shura pra anular a dupla Luna. Ele não deve ter dado o duplo Thanatos ali. Pronto. Vida segue, cara. Deixa eu pensar... Ah, vai no Money Gold mesmo, não tem o que fazer não. Ó, agora, hein, agora. Vamos mitar agora. Ah, não, não falece não, fantasma. É muito ruim esse MDM, cara. A contagem dá certinha pro rombado do Thanatos. Só pra flopar meu combo, jogo ladrão. Vai lá. Se o Fantasma tivesse rodado, eu tinha dado uma kill agora e a gente ia vencer, porque o Alone ia dar 5 kills direto. Quero ver se gastar as 4 de energia ali no Money Gold. Gasta as 4 de energia no Money Gold. Faça uma incrível jogada aqui de novo, ó. Só um, filho. O Money Gold é top demais, cara. Counter de Luna. Era tudo que a gente precisava, era de um counter de Luna. Tá, por que que ele atacou? Jogo ladrão, por que que ele atacou? Você para de atacar em área, ô demônio? Pera aí. Então vamos lá. É, aí zicou tudo, né? Ah,
Aí a gente perdeu, né, o buff ali. Tipo assim, foi horroroso essa estreia desse time. Mas a gente vai ver que vai ter dias melhores. A gente vai ter que banir Thanatos. Não quero banir Thanatos não, velho. Como tava dando certinho ali. Vai o Thanatos na contagem pra matar o counter de MDM da comp. É tipo assim, ele é counter da comp do Nen de MDM. Ô João Pedro, é 1-3-1-1 mais 1 ou 1-5-1 mais 1? Ela é bem baratinha de jogar. Tá, vamos tentar de novo aí com a mesma comp, cara. Vai 20 Thanatos de novo? Vai 20 Thanatos de novo. Tá certo? Quase certo. Quer dizer, se ele vir de bandinha. Não tem Thanatos na bandinha, né? Mas tem um Sorento fazendo todo mundo dormir. Ô Mark, não se sabe. Nem vi, inclusive. Esse meio. O Luna no lugar de quem, ô Ferrete? Se tirar a June, a galera fica tudo alvo de hit kill. Se tirar a Lone, é o DPS do time. O Thanatos é o que vai aumentar as esferas do Money Gold. O MDM, a G é só porque tem que estar no time, né? Porque senão, não seria. Ah, o cara veio aí com o time full controle, né? Seria ótimo se tivesse mesmo o Lune. Ah, não, mas não dá pra jogar desse jeito não, né? Dá, deixa eu ver. Não, ainda dá pra jogar, porque a gente tem um Alone e o Alone vai vencer sozinho. Aí, ó. Alone, confia que o Alone vai vencer sozinho, galera. Confia. Ele vai dar 2 kills agora. Então, Deus, cara. Tem um C. Ó, vamos tentar dar uma kill aqui no Ayakus. Eu tô de corrente de festa, hein, cara. Pra dar kill nesse demônio. Isso aí, ó. Top, top. Agora a gente já vai aqui no Camus. Alone, né? É isso, é isso. Isso quando a Alone funciona é desse jeito. Cadê a nossa cura? Eu não sei onde tá a nossa cura. O nosso Money Gold nem jogou. E eu esqueci de esconder ele. Esqueci de esconder ele. Ele não resiste? Ele não resiste. Ah, deixa eu ver. Aí vai ficar. Ah, vamos tirar aqui? O que eu vou fazer com esse Alone aqui, cara? Então, o Valdeci, o Thanatos tá aqui porque ele é custo zero. E o Saxapuri pra jogar, eu teria que anular algum outro personagem pra jogar. Por isso que tá tendo esse lancezinho. Tem que ser alguém de custo zero, que causa dano. É só meu Alone resistir, fi. Só meu Alone resistir. Ah não, velho. Que custava o Alone desistir nesse maldito jogo, cara? Nossa senhora, Alone. Você é imbecil demais. Não, bate de novo. Recupera a vida toda. Aí foi, né?
Aí foi, né? Malone, ele tá vivo ali, ali ainda. Essa foi quase. Essa aqui o Alone, ele deu uma mitada. É isso que vai acontecer na próxima, que a gente vai pegar aqui agora no diamante. Vamos lá, essa aqui vai ser a última vez. Eu tô cansado desse time. O que que é isso? Eu sou fã dos personagens de câncer, né? Da vibe, das habilidades deles e tal, mas... Tá cansando já. Que não venha com o Thanatos. Tá, pelo menos ele não veio com o Thanatos. Ah, será que ele vai vir com o Xion? Será que ele vai no Death Tool também ou na Juno, hein? Ah, o lance é que se alguém aqui falecer, o Alone não joga, né? Na roda Dawn. Ele vai errar crítico, confia que ele vai errar crítico. O Mr. X vai errar. Aí, ó. Não, só preciso da ação da Juno. Só preciso da ação da Juno. Nossa, Juno, o que é que custava tancar os hits, velho? Ah, deixa eu pensar. Pô, hoje a live tá um pouquinho retrô, né? Apareceu o hack, apareceu... Quem mais apareceu aí? Eu nem lembro. Ah, deixa eu ver. Vamos no Defteros mesmo. Mas pode jogar, Mr. X. Você não de... Você deixou energia pro seu Money Gold? Deixou. Ah, deixa eu pensar. Ah, vamos sacar essa pura aqui, ó. Vamos tankar aí, né? E aí eu vou... aplicar isso daqui no próprio Alone. No próprio Alone. Ele que se cura sozinho. Pô, mas causou muito dano, hein? Ah, sério que ele fez isso? Agora, né, o... Deftoo vai embora. Pra quê? Pra servir de oferenda pro nosso MDM, né, galera? Com o MDM, ele vai se bufado. Ele tá de livro de morte? Tá. Ah, já tem três falecidos pra ativar o MDM, né, velho? O MDM vai mitar muito, confia. Confia que aquele Money Gold vai surrar pra caramba. Vamos nesse saga aqui. Ah, pô, por que o Money Gold do cara tinha que jogar primeiro que o meu, velho? Esse Mr. X ladrão. É muito ladrão esse jogo. Deixa eu ver aqui como é que tá o seu. 268 mil de bônus. O meu não ativou bônus todo, né? Ah, tá com bônus legal aqui. É, mas aí vai tomar um kill agora do Xion. Tanquei, cara. Tanquei. Eu tô de full seu. É, não dá. O MDM nem chegou na vez dele pra counterar o Saxapuri e... Como é que fala? Pra ativar suas habilidades ultra secretas de jogar 500 vezes pra fazer nada. Então, é horrível.